Oi, crianças, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje, nós vamos conhecer uma história muito legal sobre o macaquinho. O que vocês acharam do desenho do meu macaquinho? Está bonitinho? Vocês sabem como que escreve a palavra macaco? Vou mostrar para vocês, prestem atenção. M A C A C Eu já ia pegar um G C O, ma, ca, co. Viram? A nossa história de hoje é uma história que vocês conhecem, eu tenho certeza. Se chama O Macaco Foi à Feira. Quem já ouviu e quem já brincou com isso? É assim, ó. O macaco foi à feira, não sabia o que comprar. Comprou uma cadeira para a comadre se sentar. A comadre se sentou, a cadeira esborrachou. Coitadinha da comadre foi parar no corredor. Que macaquinho sapeca, né? Mas ele não sabia que a cadeira estava ruim. Comprou uma cadeira e a cadeira quebrou. E a coitada da comadre caiu. É ruim cair, né? Machuca. Por isso que a gente tem que ter muito cuidado para não cair e nem machucar o amiguinho. Não é verdade? Mas vamos para a história do macaco. Prestem atenção. O macaco foi à feira. Vamos ler só um pedacinho da história que eu acabei de contar para vocês. O macaco foi à feira, não sabia o que comprar. Comprou uma cadeira para a comadre se sentar. Muito bem! A nossa primeira atividade de hoje vai ser pintar a letrinha M de macaco em todas as palavrinhas do texto. Então, já peguem os seus lápis de cor amarelo, porque é clarinho, não vai tampar as nossas letrinhas. Amarelo. Vamos encontrar a letrinha M. Tem a letrinha M aqui em cima no nome do macaco, no título. Só a letrinha M, tá bom? Não é para pintar o nome todo. Tem a letrinha M aqui na primeira linha. Onde mais tem a letrinha M? Vamos ir olhando. Na primeira linha... Não tem. Na segunda linha, tem uma letrinha M aqui, depois da letrinha O e antes da letrinha P. Pronto. Vamos ver na outra linha. Mais uma letrinha M. Continue. Mais uma letrinha M na palavra uma. E na última linha, também tem uma letrinha M no nome da comadre. Excelente, crianças! Pintamos a letrinha M. Agora, atividade número 2. Circule no texto a palavra macaco. Eu escrevi aqui, ó. Macaco. Aqui no texto,
Onde é que tem a palavra macaco? Quero ver se vocês descobrem. Nós já pintamos ela. Muito bem, tá bem facinho. Olha, está logo no começo do texto. Pronto. Macaco. Eu vou fazer de preto para vocês conseguirem ver. Macaco. Excelente, crianças. Agora, o número 3. Use a sua imaginação e desenhe a cena. Qual é a cena que aconteceu na história? Vocês podem desenhar o macaquinho comprando a cadeira ou podem desenhar a comadre se sentando na cadeira ou podem desenhar a coitada da comadre caída no corredor. Podem escolher o que vocês quiserem desenhar, combinado? Eu vou fazer o meu desenho aqui e você faz o seu aí. Quero ver se o seu desenho vai ficar bem bonito. Capricho aí, hein? Eu vou desenhar a comadre sentada. Não se preocupe, você consegue desenhar. Pode fazer do seu jeitinho, não precisa ficar perfeito. O importante é você tentar. Olha, eu vou fazer uma cadeira. Eu também não sei desenhar muito bem. E vou desenhar a comadre de vestido aqui. Aqui é o pezinho dela. Aqui o bracinho. Os cabelos. O olhinho. E a boquinha. Ficou bonitinho o meu desenho? O de vocês também tá ficando lindo! Depois que terminar, não esqueçam de colorir para ficar bem bonito, tá bom? E já sei o que a gente pode fazer. Sabe aquelas atividades lindas que vocês mandam lá no Instagram? Marca o Alfabetização Remota que a gente vai adorar ver as atividades de vocês e vai comentar em todas elas. Eu quero ver esse desenho de vocês, tenho certeza que tá lindo. Eu já estou quase terminando. Vou pintar a roupa da minha comadre de rosa. E eu vou pintar o meu sofazinho, a minha cadeira de marrom.
para terminar, eu vou pintar o chão, porque senão ela fica voando. Aí, lógico que ela vai cair, né? Eu sei que lá na história ela cai, mas ela não precisa ficar voando, coitada. A cadeira e a pessoa tem que ter chão, né? Lembrem-se sempre de quando fizer o desenho, fazer o chãozinho para ele. A não ser que você vai desenhar um avião, aí você não vai fazer um chão para desenhar um avião, não é? Ah, então tá bom. Pronto. O que vocês acharam? Ficou bonitinho o meu desenho? Obrigada! Eu vou fazer um monte de coraçãozinho para vocês. Tenho certeza que o desenho de vocês está lindo. Um beijo para vocês. Aguardo as atividades marcadas lá no Instagram. Tchauzinho! Até a próxima atividade!